Alira! Contra... Malfurion! Tenho que proteger a natureza. É melhor abrir o olho. Tantas opções. Estou pensando. Meus olhos estão abertos. Tá feito. Ah, as terras selvagens. Efeitos colaterais? Não. Efeitos colaterais? Pode confiar. Não. Pode confiar. Estou pensando. Efeitos colaterais? Não. Pode confiar. Efeitos colaterais? Não. Pode confiar. Escolher logo. Os globos de gelo estão prontos! É claro. Vai, doer um pouco.
escolher logo. Estou pensando. Estou pensando. A Gazeta de Geringonça. Eu peço por peixes maiores. Pela horda. Bolinho de chuva! Olha o bolinho de chuva! Pela horda! Temos que escolher logo. Hmm.
escolher logo. Estou pensando. A Gazeta de Geringonzan sempre dá o furo. Quero respostas. Vai doer um pouquinho. Ah, peguei um. Tenho que escolher logo. Eu venho da sua surpresa. Pela horta. Minha mão está cheia de mágoa. O tempo não espera ninguém. Minha mão está cheia de mágoa. Tenho mana suficiente. Aniquilação. Quero respostas. De volta da sua casa.